Olá, tudo bem? O meu nome é Giovana Avelino, eu sou especialista em logística da transportadora Cargo X e uma Cargo Expert. Hoje vamos falar sobre como o cumprimento de prazos em logística não é benéfico apenas para os seus clientes. Cumprimento de prazos é um dos aspectos mais fundamentais da logística e está diretamente ligado à premissa de entregar o produto certo, no tempo acordado, no local combinado, no modo correto, pelo menor custo possível. Oferecer prazos pequenos para os clientes é uma excelente maneira de conquistá-los e criar um fator extra que pode ser decisivo na hora de fechar a compra. Sendo assim, fazer um bom planejamento das entregas pode ser uma das melhores formas de se destacar dos seus concorrentes. Entretanto, não basta oferecer prazos menores, é preciso cumpri-los. Isso faz com que seja fundamental analisar a capacidade de entrega dos transportadores e somente depois disso determinar quais serão os tempos necessários para distribuir as cargas em cada região. Caso contrário, em vez de alavancar o seu negócio, sua imagem fica prejudicada no mercado. É preciso ser claro com relação aos prazos de entrega que são previstos. Além disso, o ideal é realizar o monitoramento das entregas junto à transportadora e informar os clientes a respeito de qualquer imprevisto que possa ocorrer e que afete a entrega da data estabelecida. Isso não evita a insatisfação, mas ajuda a nivelar as expectativas e diminuir a decepção. Além disso, essa atitude passa a ideia de que o processo é transparente e que sua empresa se preocupa com a confiabilidade que é transmitida. Bom, esse foi apenas um resumo. O texto completo sobre este assunto você pode conferir em nosso blog. O link está aqui na descrição do vídeo. Se você gostou e quer saber mais sobre o mercado de logística e transporte, se inscreva no nosso canal do YouTube e deixe seu like. Um abraço e até o próximo vídeo!